Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, que bom! Meus amores, a nossa aula agora será de matemática. Que legal, matemática! E hoje, ó, estimativa de quantidade. Como assim, tia Rose? A tia Rose irá explicar para vocês, meus amores. A nossa atividade está na página 156 e página 157. Tudo bem? Tudo, né? Que bom. Meus amores, hoje nós vamos estudarmos um pouquinho sobre estimativa de quantidade. Mas, tia Rose, o que é isso? Vamos lá? Deixa a tia Rose explicar para vocês. Estimativa não é simplesmente chutar. Ou seja, eu vou chutar uma quantidade. Ah, eu acho que tem aqui umas 10 balinhas, o exemplo, né? Pois é, não é simplesmente chutar qualquer valor. Deve ser, por exemplo, comparar a quantidade que se quer estimar com outra quantidade, tá bom? Que sirva de referência. Não é você chegar aqui, a tia Rose tem, ó. Quantos? Ah, eu acho que a tia Rose tem umas três bolinhas. Não, a tia Rose tem quatro bolinhas de gude, né? É você chutar, mas com uma certa quantidade. Não é chutar por chutar, tá bom? Então vamos lá? Durante o passeio de Maria Fumaça, Sofia e Iris foram presenteadas com cachos de uva. Muito bem. Aqui está a Iris e a Sofia. Eu gosto muito de uva. Mãe, o cacho que eu ganhei tem 10 uvas. O cacho que eu ganhei é maior do que o seu, Iris. Deve ter umas 20 uvas. Então ela fez uma estimativa, né? Ela ganhou um cacho que tem 10, né? A Sofia. E a Iris deve ter umas 20. Então, ela fez uma estimativa, certo? Agora, nós vamos para a nossa atividade, tá bom? Número 1. Você acha que Sofia está certa? É resposta pessoal. Vamos para a questão número 2. Depois dessa conversa, Sofia contou suas uvas, né? Descubra quantas uvas ela contou no cacho de uva desenhado à direita. À direita. Vamos lá? Então, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, 21 uvas. Ó, letra A. Descubra quantas uvas ela contou no cacho de uva desenhado à direita. Vamos? A tia Rose contou aqui, mas a tia Rose irá contar também aqui nesse cacho de uva. Vamos lá com a tia Rose? Ajudem a tia Rose a contar. Vamos? Um, dois, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 uvas, não é verdade? 21 uvas. Sofia tem 21 uvas, certo? Ó, letra B. Sofia acertou em sua estimativa. Aqui ela falou que deve ter umas 20, né? Aproximadamente. Mas ela contou e chegou a 21. Então, ela está certa? Sim. A estimativa da Sofia deu certo? Deu sim. Muito bem. Entenderam, meus amores? Vamos para a questão número 3. Vamos lá? Questão número 3.
Agora, seu professor vai pegar um pote transparente com bolinhas de gude. Aqui está o pote da tia Rose, ó. Com bolinhas de gude. Ai, pessoal, quantas bolinhas de gude tem aqui dentro? Façam a estimativa de vocês. Ah, vamos lá? Eu vi 11? Ouvi 9? Vamos lá contar com a tia Rose? Para quem falou que tem 11, para quem falou que tem 9, agora nós vamos contar. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, nós temos 10 bolinhas de gude, certo? Ó, essa questão número 3, ela é resposta pessoal. Isso mesmo. Vamos para a questão número 4. Imagine que o professor vai colocar mais outras 10 bolinhas no pote. Qual será a quantidade total de bolinhas? Vamos lá? A tia Rose tem 10, certo? Ó, como a tia Rose já contou, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, né? A tia Rose vai colocar novamente para contar. Temos 10. Então, vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então, nós temos, ao total, 20 bolinhas de gude. Ó, imagine que o professor vai colocar mais 10 bolinhas. Na primeira, a tia Rose colocou 10. Só que aí, na questão número 4, a tia Rose acrescentou mais 10. Ao total, ficou 20. Ficaram 20 bolinhas de gude. Então, vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí a tia Rosa acrescentou mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 bolinhas de gude. Aqui nós temos 20 bolinhas de gude, certo? Certo. Agora, questão número 5. Imagine que o professor vá tirar 10 bolinhas do pote. Qual será a quantidade total de bolinhas? Aqui nós temos 20. A tia Rosa irá tirar 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Certo? Então, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Qual será a quantidade total de bolinhas? 10 bolinhas. Vamos para a questão número 6. Em cada pote ao lado, há 30 bolinhas. Quantas bolinhas há nos 3 potes juntos? A tia Rose não tem esse pote de bolinhas de gude, mas a tia Rose trouxe outros exemplos. A tia Rose irá mostrar para vocês os exemplos. O exemplo que a tia Rose trouxe para vocês, tá bom? Aqui, ó. Ó. Vamos lá? Cada pote tem 30, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
15, certo? 16, 17, 18, 19, 19, 20, né? 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Nós temos 30 palitos aqui, certo? Muito bem. Só que são 3 potes, tá bom? Então a tia Rosa tem que acrescentar mais 30. Vamos lá? Mais 30. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Correto? Muito bem. Só que lembrando que são 3 potes. Então, nesses 2 potes aqui, a tia Rose já colocou 30. Como a tia Rose não tem mais palitos, a tia Rose vai estar colocando no outro pote copinhos. Vamos lá? Ó. 1, certo? A tia vai colocar bem aqui no meio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Então, a tia Rose colocou nos 3 potes. No primeiro, a tia Rose colocou 30 palitos. No segundo, a tia Rose colocou mais 30. E no terceiro, a tia Rose colocou mais 30 copos. Então, vamos chegar ao resultado final, não é isso? Quantas bolinhas há nos 3 potes juntos? Vamos contar? A tia Rose irá retirar todos, tá bom? Para nós chegarmos ao resultado final. Então, vamos lá. A tia Rose tem 30 copinhos, 30 palitos, mais 30 palitos. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Certo? 30. Vamos lá? 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46,
47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, né? Certo? 60. Vamos lá? Vamos. 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. Isso! Então, quantas bolinhas há nos três potes? 90 bolinhas. Certo, meus amores? Certo? Muito bem. Aqui, vamos lá para número 6. Ó, em cada pote ao lado há 30 bolinhas. Quantas bolinhas há nos três potes? A tia Rose deu o exemplo, então chegamos no resultado final. 90 bolinhas. Beijão, meus amores, e até a próxima aula.